Você pode me chamar de pai. Para quem você está carregando todos esses tijolos, Kevin? Para Deus? É isso? Para Deus? Deixe-me te dizer algumas coisas sobre Deus, Kevin. Deus gosta de observar uma criança. E dá ao homem instintos. E dá este extraordinário dom. E o que ele faz? Eu juro, pelo próprio divertimento, pela sua própria diversão divina, ele estabelece as regras e as oposições. Olhe, mas não toque. Toque, mas não prove. Prove, mas não engula. Enquanto você pula de um pé para o outro, ele está se mijando de rir lá em cima. Ele é um sacana, é um sádico, um protetor ausente. E do andar isso, nunca. Melhor reinar no inferno do que servir os servos. Por que não? Eu estou aqui desde que tudo começou, vendo tudo passar diante dos meus olhos. Eu estive por trás de cada sensação que o homem já teve, cada inspiração que eles tentaram experimentar. Eu me preocupei com o que ele queria desde o começo, Kevin, sem nunca julgar, nunca o rejeitei, apesar de todas as suas imperfeições. Eu sou um fã do homem, sou um humanista, talvez o último. Quem poderia negar que o século XX foi inteiramente meu? Todo século, Kevin, ele inteiro. Essa é minha hora de fazer as coisas diferentes, ou melhor, a nossa hora. Não carregue essa culpa, Kevin. É como um saco de tijolos. Tudo que você tem que fazer é abandoná-los. Tudo que você tem que fazer é se entregar inteiramente à minha vontade. Quer se libertar? Não tem escolha, Kevin. O que vai ser? Quer ser meu sócio nessa? Quer contribuir para o nascimento dele? Está se esquecendo de uma coisa, pai. Eu também tenho poder sobre as suas decisões. De uma forma ou de outra, você precisa de mim. E acho que finalmente encontrei a porta.